Quer comprar uma moto pagando bem mais barato? Planeta Leilões, o planeta das oportunidades. Essas todas aqui são motos de seguradora que vão estar no leilão. Aqui a gente tem moto grande monta, que é sucata, média monta e pequena monta. Se interessou, aqui mesmo no YouTube, no nosso canal, no Planeta Leilões, tem um conteúdo mostrando com mais detalhes essas motos aqui. Inclusive nesse conteúdo eu falo quem vai leiloar, quando será o leilão, link oficial que você precisa saber e o endereço do pátio para você vir visitar e conferir de perto isso aqui. Se interessou, não quer perder conteúdo como esse, segue o Planeta Leilões, semanalmente tem conteúdo assim. Vem!